Se você se identificou com essas posturas, sabe que elas estão inadequadas e podem comprometer a saúde da sua coluna. Me chamo Tatiana, sou técnica de segurança do CIAS e estou aqui para mostrar algumas orientações ergonômicas de como sentar adequadamente e evitar dores e desconfortos para a sua coluna. Quando sentar na cadeira, mantenha as suas costas bem apoiadas no encosto lombar, mantenha os seus ombros relaxados e os seus cotovelos próximos ao seu corpo. Evite ficar muito tempo com as pernas cruzadas, sentar-se sobre as pernas e também evite sentar curvada para frente sem apoio nas costas. Se aproxime da mesa. Verifique se a altura do seu cotovelo está nivelado com a altura da mesa. No meu caso, a mesa está alta, então eu devo ajustar a altura da cadeira de maneira a ficar nivelada com a altura da mesa. Os pés devem ficar bem apoiados no chão. Quando o ajuste da cadeira não permitir que os pés fiquem bem apoiados, é recomendado o uso de apoio para os pés, que pode ser um suporte ergonômico ou uma caixa de sapato, por exemplo. Mantenha a sua cabeça e o seu pescoço retos. É importante que o campo da sua visão esteja alinhado com o centro do seu monitor, de maneira que evite que seu pescoço force para cima ou para baixo. Ao usar computador, não incline o seu corpo para visualizar melhor. Ao invés disso, dê um zoom na tela. Tenha consciência corporal de como está sentado. Toda vez que perceber que sua postura está diferente do que foi mostrado, tente corrigi-la. Gostou da conversa? Se você achou esse conteúdo relevante, coloque em prática e compartilhe com seus colegas de trabalho. Se precisar de mais informações sobre ergonomia, entre em contato com a equipe de segurança por este e-mail aqui. Até mais!